Assalamu alaikum. Show us cheap quid, Assalamu alaikum. On us cheap quid. Acho que vídeo eu vou banar. Tem número já feita? Não. Como é que isso? Ah, tu és que está calculando? Isso é uma powerful machine. Secure way, such Nazar Barabar. You should say you're a driver, session that I got so good in the challenge.